'Cause I am yours and you are mine. Cause I am yours, you are mine. You are mine. muito bem. Queridos, quem ainda não confessou Jesus e quer confessar Jesus hoje como Salvador da sua alma, quem quer entregar a tua vida a Jesus Cristo, quem quer fazer uma nova aliança com o Senhor, quem se afastou-se do seu amigo Cristo e quer retornar, levando suas mãos, levando o nome do Senhor. Deus, chegou o momento das nossas graças, agradecemos, começando com o seu amado, com o nosso amado missionário Marcos, junto com o nosso amado pastor Marcos, e toda a igreja aí do Jardim Glória. Me sinto muito honrado para a presença de vocês aqui, tá bom, Marcos? Nosso amado irmão pastor Iramil, que esteve também aqui conosco, junto com a igreja do Cristo Bom, tá? Os cantores, né? Todos vocês, amados, você aqui da sede, né? Os coxos convidados do nosso amado irmão cantor Ginaldo. Eu agradeço, né, da sua cantor Ginaldo, que deixa tocar no coração este homem, e o meu membro aqui da Ilha do Ceará, que ele escolheu, né, aqui a sede, para prestar esse culto de adoração ao Senhor Deus, né? Foi uma maravilha, não foi, está sendo uma maravilha. E agora nós queremos encerrar fazendo a oração da fé e entregando a bênção apostólica. Toda a igreja de pé, no nome do Senhor Jesus. Agradeço também ao nosso amado Andes, né? É o presbítero Andes, né? O nosso filho da fé, né? Louvado o nome do Senhor Jesus, né? Que Deus abençoe o reino do Senhor. Oremos ao nosso Deus, Santíssimo Deus, maravilhoso Pai, que agradeço ao Senhor pela vida de todos os jovens, Senhor. A vida do meu esposo, meus filhos, minhas filhas, Senhor, nos chama aqui, Senhor, nos ladeando nesse ministério. Pai, continua, Senhor, abençoando o cantor Ginaldo, os levitas que estão aqui, usando também poderosamente, Senhor, o missionário da noite, Pai, abençoe o nome de Jesus, o Filho de Deus. Anda entregar a bênção apostólica, quero apresentar o trabalho do missionário. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, né? Está o trabalho dos amados do DVD, onde temos aqui, né, a mensagem, a lâmpada e a chamada, né, para oferecer para Jerônimo Católico, que esse nos acalmava. Também está na porta da igreja o CD para o original de mais de 10 cantores, né? Multidão de DVD, né? Só tem dois. Vamos para tudo aqui o nosso amado. Missionário, que ele guia o livro, tá bom? Vamos receber a bênção apostólica. Pelo amor de Deus, a graça do Senhor Jesus, a consolação do Espírito Santo, permaneça sobre nós. Digam amém! Manadinho, se nós nos soubermos até o dia 31, eu quero desejar, meus amados, antecipadamente, né? O feliz 2013 para todos vocês, tá bom? Que Deus abençoe, um abraço e a paz do Senhor.